Olá, pessoal. Pessoal, o vídeo de hoje aqui é... Eu vou fazer para vocês o vídeo hoje. A gente fez uma troquinha aí no bodinho. Acabei de fazer uma troca aí com o bode, troquei no outro. E eu queria registrar para vocês. Vocês assistem aí até o final. Tô chegando aqui, fui pegar essa madeira que eu ganhei, ó, para reforçar o chiqueirinho deles. Vai dar de primeira. Eu vou tirar aqui a madeira e vou buscar o bode, levar o que eu troquei. E vocês vão acompanhando aí, tá bom, pessoal? Olha, pessoal, que madeiras boas que eu ganhei para reformar o chiqueirinho deles, ó. Aqui, ó, primeira. Vou ver o que é que eu vou fazer com essa madeira aqui, ó. Primeira, né, pessoal? Estalbinho aí, ó. Vai dar certinho para mim fazer uma reformazinha aí. O chiqueirinho dos carneiros, dos bode. E assim, fui buscar ali agora. E terminando aqui, eu vou pegar o bodinho para levar lá pro rapaz que eu troquei e pegar o outro e mostrar para vocês. Vai dar para fazer uma reformazinha boa no chiqueiro. Vou ver o que é que eu vou fazer. Ainda não sei o que eu vou fazer com elas. Olha aí, pessoal, vou fazer uma reformazinha aí, vai ficar a primeira, viu? Estalbinha aí boa, meu filho tá trazendo mais aí, ó. Olha esses troncos aí, ó. Primeira, viu? Fica bom demais, viu? Olha aí, ó. Pronto, aí eu vou deixar aí, quando eu tiver um tempinho. Vou reformar aí, ver o que é que eu vou fazer com isso. E vou mostrar pra vocês, mas agora vamos pegar os bodinhos. Vamos pegar o bodinho aqui pra gente trocar. Pra gente levar pra trocar, né? Olha quem tá aqui, ó. Quem tá aqui, ó. Comendo essas três criaturas. Fofinho de papai. Tá comendo, papai. A ovelhinha que abortou, gente, tá aqui. Que abortou, nasceu morto, né? Essa aqui, mas... já tá tranquila, já tá se alimentando bem. A placenta foi embora, caiu. E agora eu vou pegar o bodinho aqui. Vou trazer o outro. Olha a vaquinha aí. Aos poucos ela tá amansando, viu, gente? Ó. Tá linda ela. Aos poucos ela tá amansando. E aqui, ó. Vou levar a pretinha aí. Troquei ele e vou trazer o outro. Vou mostrar pra vocês aí. Ó, vai saindo aí, pretinho. Vou levar ele e trazer o outro. Troquei, né, pessoal? Porque ele é irmão da cabrinha aí. Aí não tem como não produzir irmão com irmã. Aí o rapaz tinha um lá, um senhor, e deu certo. Olha a barriga dele como tá cheia, nossa. Esse bodinho é muito bom. Novinho, mas é assim mesmo. Vamos botar ele pra cima, gente, aqui. Fica, gente. Olha. Pretinho. Suba, suba no, na carroça que Reginaldo te dá ele. Olha lá. Pronto, amarra ele aí e vamos buscar o outro. Chegar lá eu mostro pra vocês, pessoal. Vamos lá. Ó, pessoal, já tô chupando caju aqui. O bodinho a gente deixou ali, já entregamos a ele. E vamos aqui pegar o que a gente trocou.
Olha que lugar lindo. Olha o tamanho dessa manga. Olha, gente, é filho do que eu troquei essa aqui, olha que coisa linda. Olha aí, ó. Olha, gente, que coisa linda aqui, ó. Olha. Não tem 15 dias não, é filho do que a gente trocou, olha que lindo. Não é lindo, gente? Olha. Ele tira uns cabritos lindos, né? Olha aí. Ele falou que nasceu domingo passado. Olha os outros lá, ó. Vamos entrar aqui pra gente ver. Aqui é terra de água, gente. Quando a gente anda tem água, olha aí, ó. Olha, pessoal. Essas cabras aqui, pessoal, é cabra leiteira. Eles compraram essa semana passada na festa do boi, que eu não pude registrar para vocês. Eles registraram, são todas registradas essas cabras. Ele falou para mim que saiu a R$1.800 cada uma cabra dessa, olha aí. Cabra de raça, daquelas leiteiras mesmo. Comprou três, aquele bode, aí é um bode, ó. E duas cabras solteiras. Saiu quase R$6.000 essas três bichos. E o que a gente trocou, que é o pai daquele cabritinho, tá aqui, ó. Vem cá. Olha que lugar lindo, né, pessoal? Tudo verde, né, pessoal? Isso é Nordeste, viu? Olha ele aí, ó. Já tá enxertada também. A gente trocou desse aqui. Tomara que ele seja mansinho. É maior um pouco do que o outro. O senhor José tá vindo aí. Sim, senhor José, deixa eu pagar logo o senhor. Sim, né? Ó, R$100. Amém? Aí agora vamos levar ele. Vamos tirar uma cordinha, desamarra aquela pequena lá, né? Depois amarra essa pequena. Bodinho que foi de seu José. Ele vai fazer umas crias boas lá, não vai, seu José? Olha aí, ó. Nós vamos ver, eu vou ver ainda as crias de lá. O senhor vai ver ainda, se Deus quiser. E quando tiver uma cabrinha pequena, oriundinha com ele. É. Olha, pessoal, o tamanho da orelha desse bicho. Eu só tô com medo dele ser bravo, de bater na gente. Não, não bate não. Mas eu acho que não, né? Porque minha filha fica empurrando e ele não faz nada. É. Né? Ele gosta de ficar empurrando ele, aí ele fica meio irritado. Vamos ver quando ele chegar lá no meio das duas cabritas, né? Boda ali. Pode soltar. Epa. Pode soltar, aí não faz nada, tô sem vergonha. Eu gosto de ficar... Já desamarrou? Não. Conseguiu aí? Segura aí, Eva. Segura curtinho. É que minha filha chega aqui e fica brincando com ele, empurra ele pra lá, solta ele, ele vem, empurra pra lá. E aí eu fico querendo pegar. É. Ele é novinho, né? Novinho, novinho. Mas é lindo o cabrito filho dele ali que eu vi, viu? Lindo aquele cabrito. Não tem quantos? Tem um mês? O cabrito? Não, tem nasceu oito domingo. Dia. Domingo. Tem passado, 8 dias, né? Domingo passado que ele nasceu. Imagina aí. Pois é. Ah, vamos lá. Só que você tem que ficar que ele espeta para ir embora, ele quer correr para ir embora. É, com certeza. Segure, viu? Eita, lugar para ter água é esse, né? Tem água.
É Nordeste, mas olha aí. Só pensa que no Nordeste não tem água, que é seco, que é sertão. Mas olha aí a fartura aqui de verde. Aqui é dele? Rio Grande do Norte aqui, viu? É. Rio Grande do Norte. Aí, mostra aqui também, ó. É pra maravilha. Aqui, ó. É, tudo soltando caixa aí. É quiabo. É quiabo. É por aí mas não, quiabo, tá, tem tudo aqui, tirar tudo. Fazer um viveiro aqui de primeira aqui. O cara quando quiser pegar, é só botar o anzol. É. Né? É. E o bodinho tá indo lá, ó. Pera aí. Olha. Não botou o nome dele, tem nome, bota aí. Vamos levar o bodinho agora, pessoal. Olha aí, pessoal, ele é bem jeitoso ele. O que eu gostei mais foi do filhote dele. Ele tira umas crias boas, viu? Se Deus quiser, ele vai tirar umas crias boas. Vamos lá, é mais pesado esse, né? É maior. Força. Eita. Força. Pronto. Mas ele aí, vamos ver como vai ser a recepção dele lá com as namoradas dele, as novas namoradas dele. Vamos lá. Vamos pra lá agora, pessoal. Chegamos em casa. Agora vamos tirar ele, ó. As outras já estão berrando ali. Vamos lá. Novo garanhão da fazendinha Buscapé. Força. É jeitoso o bodinho. Vamos lá. Vamos ver a recepção das cabritas. Espera aí, rapaz. Ele tá aqui. Eita, ó, os outros ficam tudo curioso. Vai, vai. Chegando, hein? Chegando. Tá vendo, pessoal? Ele já chegou aqui dizendo que vai mandar ele, ó. Aqui um dia tem filhote novo aí. Voltei R$100, viu, pessoal? Deu pretinho nele e voltei R$100. Pelo menos não são irmãos, não tem sangue. Vai sair uns filhotes bonitos dele. É um bode muito bom, muito novo ainda. Olha, jeitoso. O cabritinho dele lá é muito bom, que saiu o filhote dele. Então tem um bom... Eu tenho boa esperança de sair uns filhotes bons aqui com esse bodinho aí, ó. Ó, pessoal, novo garanhão da fazendinha Buscapé aqui, dos bodinhos. Até que fim, né? Na feira não consegui trocar, mas Deus é bom. Ó, já troquei o bodinho num bodinho até bom. Bom, é bom o bode, só tá faltando trato. E aí vocês vão acompanhando agora o passo a passo dos dias a dia com eles aqui na fazendinha Buscapé. Que Deus abençoe vocês, fiquem todos com Deus. Olha a vaquinha já me cheirando, olha. Olha, pessoal, ó. Já tá me cheirando, ó. Ó.
Ó, pessoal, tá vendo? Aos poucos ela vai ficar uma ovelhinha, bem mansinha. Fiquem todos com Deus. Tchau, querido.